Elivaldo, você hoje conversou com o presidente do MDB, Marcelo Castro. E isso gerou uma, pelo menos em mim, assim, fiquei... Nós entrevistamos aqui o deputado João Madison, disse aqui que o MDB estava firme no propósito de indicar o candidato a vice, que era Temístocles. Se não for o nome de Temístocles, não aceita indicação nenhuma. E você conversou com o presidente do partido e ele falou coisa diferente, Elivaldo. Olha, que o partido segue perseguindo essa estratégia que você falou aí, segue, agora sem imposições, foi o que disse o deputado federal Marcelo Castro, que, embora ele negue desejo de estar presente na chapa majoritária, mas ele é um nome citadíssimo e mais, é até defendido por setores do PT, Joel, isso é fato. Isso pode irritar setores do MDB, tá, mas é fato o que a gente está dizendo aqui, isso é pura realidade. Bom, mas isso foi apenas um trecho de uma entrevista que ele nos concedeu hoje pela manhã, quando ele avaliou os resultados de um encontro do MDB unido, bem consolidada a união do MDB, com o governador Wellington Dias. Esse encontro ele abriu, digamos assim, uma temporada decisiva de conversas que poderão resultar na formatação do bloco governista para disputar a eleição, nas alianças proporcionais e, sobretudo, no palanque majoritário. Joelson. Vamos acompanhar com Elivaldo Barbosa. Na cabeceira da mesa, o governador e o presidente da Assembleia, Temístocles Filho. O encontro, no Palácio de Karnak, reuniu os 6 deputados estaduais, os suplentes Mauro Tapeti e Ismar Marques, Henrique Pires, que será candidato a deputado estadual, e o presidente do MDB no Piauí, Marcelo Castro. Pauta 100% política e marca o início de rodada de conversas decisivas para as alianças no bloco governista. O deputado Marcelo Castro revelou os 2 principais pontos tratados no encontro dos MDBistas com o governador Wellington Dias. Agora começaram as conversações efetivas, de fato, para chegar a uma conclusão. Que conclusão é essa? A formação da chapa majoritária e a formação da chapa proporcional. Qual é a tranquilidade que a gente saiu dessa reunião? É que o governador, como grande timoneiro, como grande condutor desse processo, ele vai trabalhar nesse sentido da coligação proporcional, não é, de todos os partidos aliados e o PMDB inserido na chapa majoritária. Marcelo Castro reforça a pedida do MDB na chapa liderada pelo governador Wellington Dias. O PMDB deixou, mais uma vez, né, de maneira transparente, a sua pretensão, a sua reivindicação, que é a chapa de vice e a coligação proporcional. Isso, até as estrelas sabem que o PMDB vem dizendo isso há muito tempo. Esta semana, o deputado João Madison Nogueira afirmou, com todas as letras, que não há outro caminho para o MDB na chapa governista, que não seja a indicação de Temístocles Filho como candidato a vice-governador. Do contrário, o MDB não teria interesse nem mesmo em participar em outro cargo majoritário. O presidente da sigla no estado discorda do ponto de vista do deputado João Madison Nogueira. Se nós dissermos assim, nós queremos a vice, só aceitamos a vice. Em hipótese nenhuma aceitamos outra coisa. Ou é isso ou nós rompemos? Ora, nós não estamos negociando, nós estamos impondo. Ora, se nós não aceitamos imposição de ninguém, como é que nós podemos impor algo a alguém? Não é a nossa maneira de negociar. Então, se vier um partido e disser, nós só aceitamos isso, se não for, nós rompemos. Se vier falar comigo, eu digo, rapaz, pois rompa logo, porque eu, não é maneira de se negociar. Nem nós aceitamos imposição, nem aceitamos chantagem, nem impomos nada a ninguém e nem chantageamos a ninguém. O deputado Marcelo Castro mostrando uma flexibilidade maior do que a que o deputado João Madison falou aqui, Elivaldo. Correto, exatamente. Foi esse mesmo entendimento, Joelson, que eu tenho também, que eu tive também, que eu pude tirar dessa entrevista. Ou seja, o MDB ele tem a sua pedida, ele tem a sua reivindicação, a sua prioridade, mas isso não quer dizer que isso seja o único e absoluto, total e caminho sem volta. Ele disse que a negociação é fundamental nesse momento de entendimento da base governista.